Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Arquivo Ativo. E bom galera, no vídeo de hoje galera, eu vou estar aqui trazendo para vocês mais uma estratégia da Bet, certo? Para vocês estarem lucrando bastante, certo? E hoje eu vou trazer essa estratégia para o campeonato italiano, né cara? Especificamente o campeonato italiano, mas você pode aplicar em qualquer jogo, não só no campeonato italiano, mas também como em qualquer partida você pode aplicar, beleza? Peço que você assista esse vídeo até o final, para realmente entender, certo, como funciona a estratégia e assista passo a passo desse vídeo para você entender, beleza? Também, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal e ativa o sininho de notificações para que a gente bata os 300 inscritos, certo, daqui para o dia 17 do próximo mês. Será se a gente consegue? Então se inscreve aí. E eu agradeço bastante pelos 200 inscritos. Certo, muito obrigado aí pelos 200 inscritos, galera, tamo junto, certo, valeu, é nóis mesmo, de coração, viu? Também deixa seu like, você tava chegando a meta de 20 likes nesse vídeo, 20 likes nesse vídeo, cara, então deixa aí o seu like. Bom, galera, em breve eu irei estar trazendo vídeos aqui, né, eu operando, né, eu fazendo minhas apostas aqui na Bet. Mas o que é que tá faltando pra isso aí, cara? Só meu computador, galera, chegar. Porque gravar no computador, certo? Principalmente você mexendo com o seu dinheiro, certo? É muito melhor, certo? Meu celular tá bem ruim, certo? Pra quem não sabe, ele tá bem ruim, memória comprometida. E o visor tá meio quebrado, daí ele fica meio que mexendo sozinho, né? Daí é meio ruim, né? Enfim, a tela do computador é maior, dá pra gente ter uma visão mais ampla, certo? E é melhor, né? Nem se compara. Enfim, bora pro vídeo, certo? Que é o que importa. A estratégia de hoje vai ser nessas partidas da Itália, certo? Vamos começar aqui analisando essa partida para vocês verem, certo? Da Atalanta e da Roma, né? É muito importante, galera, preste atenção aqui nessa análise, que é muito importante para você lucrar. Você vai saber o que você vai fazer na partida, né, cara? Ó, vamos começar pela Roma, pela média de gols da Roma, né? A Roma tem 4, 5, 6, 7, deixa eu ver, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 gols nos últimos 5 jogos, 2 vitórias, 1 derrota e 2 empates, beleza? O time da Roma. Já a Atalanta tem 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 gols, cara, nos últimos 5 jogos. Muito incrível o Atalanta. Porém, teve aí 4 vitórias e 1 derrota. Muito top. Vê muito bem o time da Atalanta, certo? Vamos ver aqui nos confrontos direto entre Roma e Atalanta, né? A Atalanta tem levado a melhor nos confrontos direto. Porém, galera, se você observar aqui, certo, nos confrontos diretos, nos últimos 5 confrontos diretos entre essas duas equipes, 4 desses jogos, certo, de 5, 4 desses jogos tem dado ambos marca. Só um aqui que não deu. Agora vamos contar a média de gols dos confrontos entre esses dois times, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 gols. Muito top. Então, qual é a estratégia que a gente vai utilizar aqui, galera? Certo? Seria nada mais, nada menos que a gente vai aplicar aqui, certo? Pelo que a gente viu, a gente vai aplicar, galera, essa estratégia aqui, ó. Ambos marcam, beleza? Ambos marcam. Você pode aplicar, galera, em qualquer partida, beleza? Aqui no caso, eu tô aplicando ambos marcam aqui porque eu já sei, eu analisei essa partida com vocês agora. Tem saído bastante gols, né? Eu acredito que as duas equipes têm capacidade para marcar. A Atalanta pode vencer essa partida, mas eu acredito que a Roma faça sim um gol, beleza? Atalanta melhor do que a Roma, tecnicamente. Agora vamos no jogo do Napoli e da Lazio, né? Vamos dar uma analisada lá no aplicativo. Flash Score, né? Um aplicativo bastante top, certo?
Vamos ver aqui, Napoli e Lazio. Do lado do Lazio tem alguns desfalques, e do lado do Napoli tem alguns desfalques também, beleza? Vamos colocar aqui nos últimos 5 jogos, né? Vamos começar pelo Napoli, beleza? Nos últimos 5 jogos, o Napoli teve uma derrota e um empate, beleza? E 3 vitórias. E a Lazio, nos últimos 5 jogos, teve 4 vitórias e uma derrota, beleza? Agora vamos ver aqui a média de gols. A média de gols agora: 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 gols nos últimos 5 jogos do Napoli, cara. Muito top, galera. Me diz se não é top em coisa dessa. Agora vamos ver aqui a da Lazio, beleza? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 gols também no jogo os últimos 5 jogos da Lazio. Muito top. Confronto entre essas duas equipes, né? Média de gols: 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? Ou seja, galera, eu acredito que num confronto, né? Em um confronto entre essas duas equipas, saia um gol e meio, simplesmente, beleza? Você pode pegar aqui a apostinha quanto você quiser, então. Para o campeonato italiano hoje vai ser essa estratégia. Mais de um gol e meio no jogo do Napoli e da Lazio. E ambos marcam sim na Roma e na Atalanta, beleza? Então é isso daí, galera. Você pode aplicar essa estratégia em qualquer jogo, beleza? Não só nesses jogos aqui, mas em qualquer partida. Beleza? O vídeo foi esse daqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Certo? E ativa o sininho de notificações. Certo? Vamos tentar chegar aí. O canal está com a meta de bater os 300 inscritos. E eu agradeço de coração aí pelos 200 inscritos, galera. Muito obrigado mesmo. Também deixa seu like aí. Vamos tentar chegar à meta de 20 likes nesse vídeo. Certo? Então deixa aí o seu like. Certo? Se você chegou até aqui, eu te agradeço. Obrigado pelo seu acesso. Valeu. Tamo junto. É nóis. E olha aí, tá aí, galera, pra vocês verem aí, olha aí, ó. A estratégia está aí, beleza? Tamo junto, é nóis.